Mamãe, por que que eu sou assim? Nós vamos ter que aprender a lidar com isso. Não acredito que seja para a normalidade. Viu? Como eu falei, quando eles dormem fica mais fácil brincar. Gabriela, cadê você? Gabriela!
Seu pedido é uma ordem. Viu? Agora estamos livres. A casa é toda nossa. Filha, jantar tá na mesa. Eu tô indo, mamãe.